Levantando sua telinha, esse é mais um Smellycast, o programa do blog smellycast.com.br. Eu sou a Baunilha. E eu sou o Vitor. Bruninho, o que seria o céu pra você? O céu seria, eu acho que a cidade dos desenhos animados. Tá brincando? Não. Nossa, às vezes eu penso que é assim também. Vamos fazer então a cidade perfeita dos desenhos animados? Vamos. Como que ela vai ser? Ó, primeiro a gente precisa de um nome. Nome? Como vai chamar a nossa cidade? Vamos escolher a nossa. É, tem Townsville, que é a das meninas superpoderosas. Não, e Bedrock. Não, eu achei que Bad Rock era de bad com A de bad trip. Porque, meu, gente, vamos morar em Bad Rock. Tipo, você pode ser comido por um dinossauro. Temos também Patópolis, que é ridículo, né? É, tipo, muito fácil. Patópolis, Gansópolis. É, tem um pato, a cidade dos patos, Patópolis. Não, isso é bobo. Gansópolis, Patópolis. Essa é legal. Natal sempre é legal. E temos Cape Suzette, que eu acho que é a melhor, assim. Cape Suzette é muito chique, assim. Cape Suzette é muito legal. É, que é da Esquadrilha Parafuso. Vamos basear então a nossa em Cape Suzette. Cape Suzette veio de Crepe Suzette. Crepe Suzette, é isso. Exatamente, veio Crepe de Crepe Suzette, que é uma ótima sobremesa. Então, então a gente tem que pôr o nome de sobremesa. Na nossa cidade. Ah, que irado, vamos pôr? Vamos. Ó, Smelly Cat, gato. Petit Gâteau? Nossa, é isso. Petit Gâteau. Nossa cidade é Petit Gâteau. Petit Gâteau, sim. Precisamos de um sistema monetário, né? Porque ninguém vive sem dinheiro. A nossa moeda é o lápis. Quem estaria nos lápis? 100 dólares, 100 gâteaus. Não tem erro. 100 é o Garfield, cara. O Garfield, ele vive acima do dinheiro. Ele come e dorme. Todo mundo só quer ganhar grana pra comer e dormir o dia inteiro. 50 Gatópolis, Frajola. Ah. Porque ele é meio um bad guy. Então, os bad guys sempre se dão bem no decorrer da vida, assim. Tudo bem. E a nota de 10? Tom. Tom e Jerry. Tom e Jerry. Sabe o que, cara? Porque o Tom é o assalariado do negócio. Ou ele trabalha pra caramba pra pegar aquele rato. Aí chega uma babá com uma perna varizenta e, meu, espanca ele. Tipo, ele tá trabalhando. Deixa o moleque trabalhar em paz, sabe? 5. Gato Félix. Certeza. Porque... Ninguém confia nele. Ninguém confia. Ele é doido, maluco. Quando vai de 1. De 1? É. Manda-chuva. Por quê? O cara mora num lixo. E é o manda-chuva. Tipo, meu, ele tapeou todo mundo, deixa ele ficar na nota de 1 dólar. Mas todo mundo precisa também comer, né? Uhum. Então a gente precisa de uma lanchonete. Não, e tem que ter a lanchonete da cidade, onde vai todo mundo e senta e bate um papo. A lanchonete da nossa cidade vai ser... Ó, a gente tem Honker Burger, do Qual Dom que é o Honker Burger? Ah, esse é muito legal. Tem o Pizza Planet também, do Toy Story. E o Siri Cascudo. Não, esse não. Por quê? Porque é de frutos do mar. Tá, então a gente decide pelo Honker Burger, a lanchonete da nossa cidade. Pate maionese é muito melhor. Pate maionese, exatamente. Que monstros do mar. A gente precisa de uma sede de governo também. Castelo do Babá. A gente tem o Castelo Piquinho também. Nossa, e lá tem Mac. Tem o Grayskull. Esse é irado. Tá. Qualquer casa dos Jetsons, que todos não. São... Turista. O melhor da casa dos Jetsons é que é só deitar e ele te leva pra cozinha, te leva pro banheiro. Você não precisa, nem, meu, andar, precisa nem andar, só que assim. Não, mas eu tenho a vencedora, que é o castelo do Capitão Haddock do Tintin. Nossa, isso é muito irado. E você sabia que ele existe? Ele existe na verdade, ele foi baseado num château de Cheverny, que existe a 100 km de Paris, lá na França. Chama Moulinsart. Tá bom, Cri, agora a gente já tem o nome, a moeda, a lanchonete, a sede do governo, falta o bar. O bar não tem erro, é o do Mous. E sabe? Do Mous. Não é a taberna do Mous, porque você pode beber com o Homer Simpson, ou porque a cerveja é barata, porque o bar nem é um mendigo e bebe lá o dia inteiro. O melhor do bar do Mous é uma coisa que só todo beberrão sabe. Que você bebe sem ser julgado. Ninguém te julga na taberna do Mous. São 2 da tarde, 3:30 da tarde, 9 da manhã, que você bebe. Excelente. Agora a gente vai dar uma pausinha e já volta depois do intervalo. Não saia daí. Voltamos com a cidade perfeita dos desenhos animados. E o que a gente precisa mais da cidade? Meio de transporte. É, porque as pessoas realmente precisam se locomover. O melhor meio de transporte já criado, não no desenho animado, mas no videogame, são os canos do Mario Bros. Não, mas tem no desenho animado também. Tem, mas não tem erro. Você entra naquele cano, todo mundo entra pelo cano e sai no lugar perfeito. A gente tem o tapete do Aladdin também, que é muito bom. Não, esse é irado. E mas tipo, é muito bom porque você pode dobrar ele.
e levar com você, assim, tipo, não tem problema de estacionamento. Mas melhor que o tapete do Aladdin e também dá pra dobrar seria se a gente usasse capas. Se você tem uma capa, aí você sai voando, e você podia ter vários tipos de acessório na capa. Você podia ter a capa que voa, a capa invisível, a capa que dá super força, sabe? E aí todo mundo ia ficar usando capa. É tipo Space poder... Ghost, né? Porque, assim, nessa nossa cidade, eu acho que o Space Ghost, ele seria, tipo, o rico da cidade, porque ele tem... braceletes supersônicos, ele tem a capa que deixa ele fazer tudo, criar um campo magnético e tudo mais. Tem um avião supersônico dele também. E ele tem um avião que chama o Cruzador Fantasma. A gente precisa também de um prefeito da cidade. Príncipe Adam, não tem erro. Príncipe Adam. Ele tem belas roupas, ele vira o He-Man, sabe? Eu não sei, é o Príncipe Adam pra mim. Tem o Senhor Prefeito também das Meninas Superpoderosas, mas ele é meio panguão, né? E tem o Hércules. Hércules? Ah, ele é um deus grego, tal. Acho que ele é burro, forte, tipo... É, ele é tipo o Arnold Schwarzenegger. Então a gente precisa de um funcionário público, né? Tipo... É o mentor. Não, já seguindo o He-Man, você já viu o mentor do He-Man? O cara tem tipo um bigode. Ele é igual o cara que você vai no Detran pra renovar sua carta de motorista. Você é aquele cara que atrás do bigode esconde tipo alcoolismo e tristeza? Mas tem a senhorita Belo também pra competir com o mentor, que ela é gostosa. É, sempre tem uma secretária, né? Mas acho que o mentor ainda bate assim. Ela. A gente precisa da Miss, né? Aquela porta-voz da cidade que vai andar por aí Miss com uma Gatô. Faixa. Miss Petit. Miss Petit. A gente tem a Penélope Charmosa, que ela é muito rosa. Tem a Daphne. A Daphne é irada. É. Porque foi a Buffy que fez ela no filme. Pequena Sereia. Esse é o único fruto do mar comestível. Tem a Dot do Get Along Gang, que isso ninguém é pedofilia. Lembra dela. Isso é pedofilia. Mas ela é uma tímida. Tem a She-Ra. A She-Ra é a velha fantasia de comer a prima. A April O'Neil. A April O'Neil do Tartarugas Ninja. Mulher inteligente, de macacão amarelo. Não, é nerd, entende contador. E tem a Débora do Laboratório Submarino também. Miss Gatô, então, já temos a mulher e o homem. Mr. Gatô. Fred. Porque ele é o primeiro metrosexual. Cara, ele é o primeiro metrosexual. Ele tinha coragem de usar lencinho. E passar cremes. E é engraçado que os Mr. Gatôs, eles... criam tendências. Por exemplo, o Johnny Bravo, ele criou a tendência de usar óculos de sol a qualquer hora do dia. A gente tem também o Aladdin, mas ele é muito parecido com o Marcelo Aladdin, né? Então, corta. A gente também precisa de... Não, assim, polícia de desenho animado só tem policial panguão. Não, tipo então, guarda-pelo. Direto pros super-heróis. Super-heróis, exatamente. Capitão Planeta, o que você acha dele? É o cara mais lama que o planeta Terra já viu. Não, ele pede, ele é tão chorão, de tão lama, que ele pede terra, fogo, ar e vento pra acordar, mais amor. Tipo, ele precisa de amor, sabe? Pamela Anderson. Stripperella, né? Stripperella. Essa é a minha super heroína. Tem as meninas super poderosas, mas a gente descarta, né? Uma cidade que precisa de crianças pra resolver os crimes. Mas Bruninha, eu acho que como o programa é nosso, a gente devia ser os apresentadores da nossa cidade. É verdade. Aqui, eu acho que os apresentadores. Me desenho. E é isso. Essa é a nossa cidade maravilhosa dos desenhos animados. Eu sou a Baunilha. E eu sou o Vitor e tô apenas dançando por aqui. E não deixe de conferir todas as novidades do mundo da animação em smellycat.com.br. Beijo. Tchau.